Olá, saudações a todos. Bem, hoje eu estou recebendo uma paciente que veio nos procurar com uma queixa de vertigem rotatória. A paciente iniciou os sintomas aproximadamente em 17 de outubro de 2019, tá em torno de 2 meses aproximadamente, com uma vertigem rotatória forte, mais náuseas ao acordar pela manhã. Nesse dia, a paciente também sentiu uma dor na região esternal, então ela foi direto para o PS, achando que ia ser algo mais grave. Foi feito todos os exames, nada foi encontrado. Então, a paciente foi medicada com todos os remédios possíveis para vertigem, para tontura. Enfim, Lamirim, Meclin, Vertix, essas três medicações foram prescritas para o paciente. É claro que ela fez o uso e, enfim, ela não teve efeito algum, não teve melhora. Então ela foi procurar um otorrino. O otorrino solicitou alguns exames para ela, como otoneurológico, e pelo exame ele fechou o diagnóstico da paciente, que ele resumiu para ela com uns cristais fora do lugar, né? Hoje então eu estou recebendo a dona Diva aqui conosco, e ela apresenta então, como eu disse, a vertigem rotatória, principalmente ao se deitar, ao levantar da cama, ao virar de lado, principalmente para o lado, a senhora falou do lado direito, né? Lado esquerdo, tá? E baixar a cabeça. Esses sintomas então já presentes há 2 meses e vem evoluindo já de uma forma um pouco melhor. O caráter é totalmente mecânico, dependendo do movimento que ela realiza. As amplitudes de movimento da coluna cervical são boas, com um pouco de limitação para a extensão cervical e também para a rotação lateral esquerda. Extensão 40 graus aproximadamente, a rotação de aproximadamente 70 graus à esquerda, 80 à direita preservada. Eu vou iniciar com a paciente agora os testes específicos. A gente fez toda uma anamnese prévia, os testes clínicos, a gente vai agora os testes específicos para ver PPP. Então, vou iniciar com o teste de Dix-Hallpike, o exame otoneurológico da paciente. O exame ele se apresentou positivo com uma VPPB de canal posterior semicircular à esquerda. Ok? É o que nós vamos confirmar agora, se realmente é, se não é, e entrar com um tratamento que seja pertinente para os sintomas que a paciente apresenta. Ok? Bem, o jeito que a senhora está aqui, eu pedi para a senhora colocar as perninhas aqui para cima. Vira um pouquinho mais para cima, sentadinha aí. Isso, saúde. Eu vou iniciar o teste com a senhora. Se ficar ruim, a senhora pode tocar um pouquinho o joelho. É, a paciente tem outras queixas ortopédicas na coluna, nas pernas, enfim. O que a senhora se sentir desconfortável, a senhora vai me falando, tá bom? É, eu vou iniciar o teste primeiro para a direita. Lembra que o exame e a positividade deu toda a esquerda. Vou começar pela direita, exatamente para excluir qualquer possibilidade de um canal comprometido à direita. Na grande maioria dos pacientes, nós temos sintomas assimétricos, ou seja, eu tenho um comprometimento de um lado, mas do outro não. Tá? Porém, como eu disse, não é raro, mas aparece pacientes com comprometimento bilateral, como a gente teve ontem mesmo uma paciente aqui. Então a gente vai começar pelo direito para excluir, depois a gente vai para o esquerdo, o qual é o diagnóstico que a senhora veio pelo otorrino da senhora conosco, tá? Eu quero que você tenha aqui para registrar caso tenha algum sintoma. Eu vou tomar contato. Então eu vou iniciar com a paciente com o teste de Dix-Hallpike para avaliação dos canais anterior e posterior do lado direito. Eu vou tomar contato com o rosto da senhora, a senhora vai rodar a cabeça para mim e vai manter durante todo o teste os olhos abertos, olhando ou para um olho meu ou para o outro olho, fixo. Por mais que a senhora tenha uma vertigem muito forte, a senhora não fecha os olhos, tudo bem? Eu dependo dos olhos abertos para ver se esse nistagmo que a paciente apresenta, caso ela apresente, ela vai me indicar qual canal pode estar comprometido. Se for um torcional superior, canal posterior. Torcional inferior, canal anterior. Ok? Se não apresentar nada, somente sintoma de tontura, a senhora me fala. Tá. Caso tenha um sinal em conjunto, é positivo. Caso não tenha, só sintoma ou sem nenhum dos dois, negativo. Com licença, tá? A senhora vai manter essa mãozinha segurando aqui e a outra aqui, ó.
a senhora tiver uma tontura muito forte, a senhora pode fechar os olhos. Quer dizer, pode segurar firme, mas não feche os olhos, tá bom? Pode segurar um pouquinho ali, ó. Vou pedir pra senhora olhar pro lado um pouquinho mais. Ela tem que sempre olhando com um olho pro outro ali. Eu vou contar até três e a gente vai deitar a senhora ali. Bruscamente. Devagar, tá? Um, dois, três e vem. Pode deitar? Isso. A gente sempre espera um pouquinho. Em geral, uma VPPB do tipo canalitíase, elas têm uma certa latência para iniciar os sintomas. Porém, aqui a gente vê que a senhora está bem. Está bem, né? Muito bem. Essa é a resposta positiva sempre. O sorriso acompanha. Não deu nada. Segura firme o meu braço que a gente vai levantar, tá? Eu vou ajudar a senhora. Um, dois, três e vem. Tudo bem aqui à volta? Deu tontura? Muito bem, então até a paciente já realizou bem o teste desse lado, sem medo, a gente conseguiu o movimento. Teste negativo para canal anterior e posterior à direita. Então nós vamos avaliar o lado esquerdo. Se, caso o teste se apresente positivo, eu já vou dar sequência com a manobra de tratamento. Para não reproduzir sintoma, volta o paciente, reproduz o sintoma de novo, tudo bem? Agora eu vou pedir para a senhora vir um pouquinho mais pro meu lado aqui, ó. Isso. Fica tranquila que tá segura, tá bom? Tá bom. O mesmo teste desse lado. Qualquer coisa, se a senhora sentir uma vertigem muito forte, não feche os olhos, pode segurar firme em mim, tá? Isso, olhando sempre nos meus olhos, eu vou contar até três e a gente vai descer. Um, solta bem o corpo comigo, tá? Dois, três, vem. Como é que está aqui? Tudo bem? Tudo bem. Teste negativo também. É. Vou contar até três e a gente vai subir de novo, tá? Tá. Um, dois, três e... Tudo bem aqui com a senhora? Tudo. A volta também? Também. Então, no caso da Nadine, a gente teve teste negativo bilateral. Eu vou aplicar de novo o mesmo teste, que agora a senhora ficou mais confiante quanto ao movimento. Menos apreensivo, sim, né? Vou aplicar de novo pro lado direito e de novo pro lado esquerdo. Não dando positivo, eu vou avaliar em dos canais laterais. Tá. Vem pro centro dessa maca novamente. Já tinha trazido a senhora pra pontinha, porque eu já imaginava que pudesse dar positivo já pra tratar a senhora. Vou aplicar novamente aqui, ó. Mesma coisa. Vou contar até três e a gente vai descer, tá? Tá. Agora que a senhora tá mais confiante, a gente vai um pouco mais rápido. Vou dar um pouquinho mais pra descer. Um, dois, três e vem. Isso, muito bem. Eu mantenho alguns segundos porque pode existir, é comum a latência nesses pacientes, ou seja, demora um pouco para os sintomas aparecerem. Como é que estamos aqui? Bem? Bem. Tá. Vou contar até três e nós vamos subir, tá bom? Um, dois, três, segura firme em mim. Teste negativo à direita, reapliquei o teste e vou fazer novamente do outro, só para a gente excluir qualquer... Não, assim tá bom. Qualquer possibilidade de positividade do teste. Ó. Um, dois, três e... Tudo bem? Nada de tonto. Nada de tontura, que beleza. Vamos sentar de novo? Um, dois, três e... Tudo bem aqui? Tudo bem? Os testes foram negativos. Eu ainda vou aplicar lateralmente com a senhora, que só for se deitar de lado, pode dar. É. A gente vai deitar para um lado e a gente vai deitar para o outro de lado. Ou seja, para alguns pacientes só tem que ter positividade quando eu apliquei de lado o teste. Então, o que a gente vai fazer? Põe as perninhas para fora. Vem um pouquinho mais para o meio aqui. Ótimo. Vou tomar contato de novo com o rosto da senhora. A gente vai deitar do lado direito da senhora. Quando eu deitar do lado direito, a senhora vai encolher a perna e vai pôr para cá. Vamos segurar aqui. Se não der nada, nós voltamos. Vai fazer a mesma coisa para o outro lado. Tudo bem? Sempre olhando para mim. Azul,
segurando meu outro braço aqui, eu vou colocar em... aqui, ó. Segurando esse meu braço agora. Esse? Isso, assim. Sim. E aí eu levanto as pernas. Isso, tô indo por ali, tá? Isso, ela vai pôr a perna aqui pra cima, do lado direito. Um, dois, três e vem. Como é que está aqui, Bradinho? Tá. Eu quero que a senhora ajude com o bracinho direito da senhora para a senhora levantar e o outro segure em mim. Tudo bem? Quando for levantar, a senhora pode usar essa mão aqui. Agora que a gente vai usar desse lado aqui. Mesma coisa para cá. Tá bom? Pode passar. E aí, encolhe agora as pernas para o outro lado. A gente vai deitar para o lado esquerdo da paciente. Um, dois, três e vem. Bem também, né, dona Gina? Ficou meio oquinho, assim, uma coisinha. Tá. Ajuda com o braço esquerdo pra senhora sentar. Isso. É, a gente tava estimulando bastante a luz, tá? Mas todos os testes dando negativos pra senhora. Eu ainda tenho mais um canal pra avaliar, que é o lateral. Tá. Agora a senhora vai fazer o seguinte, coloca as pernas novamente aqui em cima. A gente vai agora pro roll test, o teste de rolar. Vem um pouquinho mais pra baixo. Pode deitar comigo aqui. Do jeito que a senhora está, eu vou me posicionar na cabeceira, tomar contato com a cabeça da senhora, desencostar ela da maca, vou rolar para um lado, vou rolar para o outro lado. A senhora mantém o tempo todo olhando para os meus olhos. Eu vou posicionar direitinho para a senhora. Qualquer sensação de tontura, a senhora me fala. E eu mantenho sempre os olhos abertos. Tudo bem? Então agora eu vou avaliar os canais laterais. Todos os anteriores foram negativos. Solta bem na minha mão, isso, olhando sempre nos meus olhos. Deita do jeito que a senhora deita na casa da senhora. Falar sempre quando eu deito assim, a senhora fala, falei, me dá tontura. O travesseiro que a senhora usa é alto ou é baixo? Médio. Médio. É para travesseiro para quem dorme de lado. Tá. Segura na minha mão. Vamos sentar um pouquinho com dois pés. Vamos imaginar que a senhora está sentadinha com as pernas para fora da cama. Tá. Se a senhora deitar para o lado esquerdo é pior, é isso? Realmente? Tá. Vou pegar um travesseiro. Ou seja, nós avaliamos a paciente aqui todos os testes, ou seja, tudo indica que o teste é negativo, não tem nada de cristal aí fora do lugar, tá? Não é uma VPPP. Agora eu quero que a senhora simula a senhora deitando na cama da senhora, virando para um lado, virando para outro, e essa tontura tem que aparecer. Se não aparecer, é negativo. Tá. Pode ir lá. Pode? Pode. Fica o tempo que a senhora fica geralmente até aparecer. Ou se não aparecer de um lado, a senhora vira pro outro. Normalmente é quando eu vou levantar. Assim, de manhã. Entendeu? De madrugada. Mas quando a senhora deita, a senhora não tem também? Já tinha. Quando foi o último episódio? Eu acho que vira pro outro lado, veja lá. Você lembra que tinha bem no jantinho, né? Uhum. Tá bem aqui? Tá, né? Pode levantar. Senta. Como é que
Ótimo. Então, o que a gente tem? Testes negativos. Uma coisa é certa aqui. VPPB, se era, não é mais. Não é mais. Tá? Isso é certo. Poderia ser, muitos dos pacientes, eles têm uma melhora até espontânea. Por que que muitos dos pacientes às vezes não chegam nem a procurar um profissional? Porque durante um período esse paciente teve um reposicionamento espontâneo desses cristais, virando na cama, fazendo algum movimento. Ele volta naturalmente. Ele volta naturalmente e é reabsorvido. Tá? As otocônias, quando elas saem, enfim, da região do umbigo, lá para a região dos canais semicirculares. Então, pela queixa que a senhora veio hoje comigo, é negativo. Ok? Então fica registrado aqui a aplicação dos testes para o paciente mediante o encaminhamento que ela tinha. Não cabe manobra de tratamento porque nada foi evidenciado aqui. Tudo bem? Tudo bem. Então deixo aqui somente o registro do exame clínico da paciente e não temos manobra para tratamento porque nós não temos nenhum comprometimento de nenhum canal semicircular. Ok? Deixo então um grande abraço a todos. Quem não é inscrito, inscreva-se no nosso canal, deixe seus comentários e até a próxima.